lado, a manguita toda. Olha lá, pensas que eu não sei comer suave, só estás enchendo de gay, nada lá, dá-me isso. Sorry, I don't understand. I'm from Sweden. I have a startup and... Caralho, estrangeirada, já disse para andares o guito todo, já uma puta no focinho que te fodo. Sorry, I can't... Olha, estás a bater mal. This is incredible. It's like high technology. The filter, the paper is like the mix of agape and apple, like a bit of Lidl or Intermarché. It's incredible. Can I? Olha, estás a dar muito estrondo, caralho. Dá-me a guita toda. No, I... It's like the I go to the moon and I say all the words in different kind of languages, like... Caralho, it's incredible! Dá-me isso, mas é. Opa, dá-me a guita toda. Sorry, I pay 1 million euros about this startup, this. Eu quero a guita toda, anda lá, dá-me uma puta no que te foda. I pay you, sorry, can I? Olha, está calado, mas é, dá-me a guita toda. I pay you for like 1 million euros. Apeido, não quero nada dessa merda, está calado. No, Can I? Coda não, não quero isso, opa. Sorry, dá-me I pay das. You. No, I só pay, muita I pay gente. 1 million. I pay 1 million like this patente. Vai chatear o caralho que te foda, mas é. Sorry. This is like the high technology. All the world invests. Donald Trump, Snoop Dogg is like the future is here. And this kind of shit, I go to Web Summit and I see different people talk about go to the moon. This is the future. I don't know why this guy is pay for me. Foda-se que nojo. Eu a pensar que hoje ia ganhar tanto dinheiro. Tenho que tirar um curso de inglês para ver se começa a saltar estes gajos. Sorry. Sorry, oh, I pay for you, you will be rich. Give me your contact or your LinkedIn. You will be rich like Lionel Richie. You don't não know what I say. Não sorry, quer, I não me chateis, pá. A traductor to say what I say. Sorry, I put you in the market. We together, he goes to the market and... Vai chatear o caralho, pá. We'll be together from the side.